Peixes, sejam todos muito bem-vindos, gente. Eu sou a Luísa. Vamos dar início à sua leitura, Peixes. Vamos lá, meus anjos. Olha bem, hein? Olha quem está aqui na mesa. Ela, Dona Maria Padilha Laroyer. Dona Maria Padilha, vamos abrir a leitura de Peixes com você. Nos dê a graça, a honra da tua presença aqui. Signo de Peixes, por favor. Cartas para o... Eu vou aceitar porque eu estava embaralhando meio que desengonçadamente e ela já deu o ar da graça do tipo assim, ui, eu quero entrar na mesa de Peixes. Está sendo bem-vinda. Caminhos abertos. Muito bem-vinda, por sinal. O que mais? Peixes, por favor. Melancolia e depressão. E são opostos, né? São energias bem opostas. O que mais? Casamento feliz. Traições. O que mais para Peixes? Virtude e sabedoria. Fundo de deck, magia e feitiço. Vamos lá? Tem muita coisa para a gente falar. Eu acho que eu vou arrumar diferente, porque aqui tá meio ruinzinho para mim. Vamos lá? E eu gostei dessa energia. Aí você fala, Luísa, que horror, vieram cartas com uns nomes estranhos, meio estranhos, né? Não, mas tá bom, gente, porque olha só, eu tô falando aqui de alguma coisa que não tava legal na vida de vocês, e aí adequem. Relacionamento com família, cônjuge, casamento, saúde, finanças, adequem, tá bom? Tá bom, então. Tinha alguma coisa aqui que não estava legal, não estava legal, e pode ser que você já estivesse tirando conclusões apressadas aqui sobre algum desfecho que você falou, Luísa, tenho certeza, isso não vai dar certo, não vai dar bom. Lê do engano aqui. E que bom, né? Que bom, né, Peixes? Que veio aqui um lê do engano. Sabe por quê? Eu estou falando de alguém que já estava até mesmo muito triste, para baixo com uma situação. E a vida está te falando, não vai ficar assim não, meu anjo. Pode começar a esboçar um sorriso no seu rosto lindo, porque aqui tempos melhores estão se aproximando, tá? E aqui é interessante porque você queria muito que alguma situação revertesse, que alguma situação viesse à tona de uma forma positiva, do tipo, puxa, eu estou vivendo um momento difícil, mas eu queria tanto que isso melhorasse para mim, seja no casamento, seja na saúde, nas finanças, né? E a vida está falando, se esforça um pouco mais, aguenta firme um pouco mais, cava mais fundo aonde você quer chegar, tá? Cava mais fundo, seja perseverante, leve isso na leveza, tá? Porque o que é teu vem por direito, os seus caminhos já estão abertos. Tem uma energia muito forte aqui de Exu abrindo os teus caminhos, tá? Junto com Dona Maria Padilha. Eles estão te amparando nos momentos mais difíceis. Se vocês quiserem, inclusive, acenda uma vela para Exu, tá? Porque esse cara, ele abre caminhos, sim, tá? Interessante, porque quando você se dá por vencido aqui, a vida está te convidando a não desiste agora não, tá? Muito pelo contrário, continua, tá, Peixes? Porque é interessante, porque alguém já está se dando por vencido aqui. Não é hora para fazer isso, meu anjo. Não é hora para você abaixar a guarda, deixar de lutar. Muito pelo contrário. A vida está falando, ainda tem muito chão pela frente para você caminhar. É hora de se reerguer e continuar a jornada. Você está enganado se você está pensando que perdeu alguma coisa, que fracassou em alguma missão. Muito enganado mesmo. Muito pelo contrário, mantenha a sua fé, a sua determinação, que os seus caminhos
estão se abrindo, tá? Continua. Para muitos aqui, ó, para muitos aqui também está falando de alguma coisa que você acha que não consegue a nível de emprego, de trabalho, tá? Aqui você está enganado, você pode muito mais se você se dedicar a isso, tá? Agora, tem uma questão forte aqui de arregaçar as mangas e lutar pelos seus ideais, tá? Para quem se predispor a lutar por isso que você está tanto querendo, você vai conseguir aqui, tá, meu anjo? Agora, não vou mentir, vai ser pedido de você empenho e muito esforço, tá? Agora, quem cava, alcança, ó. Aqui, ó, o que você quiser e botar uma fezinha, vai ter que fazer esforço, mas vai conseguir, ó. Caminhos abertos aqui para você, tá? Caminhos abertos. Deposita uma pitada de boa vontade, de fé, de esperança e parte pro ataque, porque aqui, ó, aqui vem. Aqui tem, inclusive, energia muito forte para vocês, falando sobre superação de algum momento difícil na vida de vocês, seja lá o que for. Casamento, finanças, aquela parada toda que eu sempre repito para vocês. Mas tem uma superação, uma vitória se anunciando para vocês, tá bom? Gratidão sempre. É interessante porque no meio disso tudo, eu não vou terminar ainda não. Tem muitas coisas aqui, tá? Você vai ver, você vai começar a clarear a tua mente e o teu olhar sobre uma situação difícil aí, tá? Isso é bom. Aqui é um destrave que está acontecendo na vida de muitos, tá? Quando a gente enxerga, imagina você numa sala escura, tá, peixes? Quando a gente está andando numa sala escura, a gente não está nem sabendo direito a direção que a gente está indo. A gente sabe que está indo, mas você não sabe se tem um buraco no chão, se tem um tropeço ali, né? Você não sabe. Você está no escuro. E no escuro nada é muito claro. Tudo é muito duvidoso, né? A partir do momento que você enxerga alguma coisa que antes você não estava vendo, são possibilidades, são caminhos que se abrem. E, consequentemente, com a visão, com a nitidez de tudo sendo visto às claras, não tem tropeços. Entende? Então, ampliem a forma como vocês estão vendo uma situação. Encara isso um pouco mais profundo. Amplia, tá? Amplia a visão do todo, tá? Porque tem alguém que estava aí, ó, só enxergando pouquinho, tá? Começa a ampliar a sua mente, a sua visão sobre o mundo, o seu emocional amplia, abre, tá? Abre. E você vai ver que algumas coisas, tem alguma coisa que está passando desapercebido para alguém, tá? Está passando desapercebido, eu não sei o que é, mas você não está enxergando alguma coisa, tá? Abre a mente, abre o coração para que você veja o que está faltando aqui, tá bom? Tá bom, então. Vamos lá. O que mais para peixes, por gentileza? Ciganos e ciganas, optcha, meu povo lindo. Quem quiser já me ajudar, deixa o like, se inscreve, tá, gente? O pessoal pensa que é o mesmo canal, né? Não. Esse aqui é o Fogueira Cigana Peixes. Só tem leitura para vocês, tá bom? Tá bom, então. Vamos lá. Peixes, por gentileza. A raposa. A lua. O chicote. A criança.
Deixa eu arrumar aqui. Já viu, né? Luísa gosta de tudo organizado, minha filha. Aí, já viu. Peixes, por favor. A foice. O sol. Os peixes. A âncora. Última, por gentileza, para peixes. O doguinho. Caramba, que leitura bonita. Vamos lá. Fundo de deck. A montanha. Alguém aqui, tá? Estava se deparando com alguma grande adversidade. E aí, gente, é aquilo que eu sempre falo. No casamento, nas finanças, na saúde, no trabalho, adequem, tá bom? Pode ser em qualquer setor da sua vida. Mas aqui o interessante é que tem uma mente muito perspicaz por trás disso tudo, tá? Existe uma mente pensante, uma mente inteligente aqui, sagaz. Eu estou pegando um pisciano ou uma pisciana extremamente sagaz, tá? Seja lá o que isso significa para você, é uma pessoa que identifica na hora alguma coisa. Percebeu alguma coisa que está fora dos eixos, é hora de pensar, é hora de maquinar, é hora de agir, é hora de pensar e botar o pensamento para funcionar. Para essa pessoa aqui é uma missão bem fácil, tá? Ela é uma pessoa muito perspicaz, muito rápida nas suas atitudes, nos seus pensamentos, uma pessoa ligada no 220. São características dessa pessoa. Eu sempre gosto de dar características para facilitar, tá? Para você ver, é ou não para mim. Eu tô nesse momento, às vezes a gente não é assim, mas a gente está assim. São situações. Beleza? Beleza. É interessante porque essa pessoa aqui, ela vai ter clareza das suas próximas atitudes. Os próximos passos, Luísa, que eu vou dar serão passos muito bem planejados daqui para frente. Eu estou vendo uma pessoa se organizando mentalmente, emocionalmente também. Inclusive, essa pessoa, por ter essa clareza e essa perspicácia, tá? Aqui ela vai começar a cavar novos horizontes, tá? Tem uma coisa aqui de novos plantios sendo feitos, tá? É um plantio, seja lá o que você está fazendo na sua vida. Aqui a gente está falando de um plantio em terra fértil, ou seja, aquilo que você está já com planejamento para botar em prática alguma coisa, meu amigo, minha amiga, aqui é só partir para o abraço, tá? Primeiro que eu tô vendo que aqui é algo que vai te trazer estabilidade, firmeza financeira. Outra coisa que eu estou vendo aqui, você tem o apoio de pessoas muito queridas, muito próximas a você, tá? Tem uma coisa aqui de apoiando emocionalmente essa pessoa para quem eu estou lendo. Ah, Luísa, eu não tenho ninguém. Você não está sozinho. Você tem o seu guia, o seu mentor, a sua cigana, o seu orixá, seu anjo da guarda. Você não está sozinho. Você pensa que está sozinho, mas não está. Nem eu, nem você, nem ninguém. Deus está em todos os lugares. Ou na crença que você tem. Seja lá quem for. Oxalá, né? Mas sozinho não está. E aqui a gente está falando de um apoio muito grande, te dando segurança, te apoiando, te dando força, tá? Seja lá o que você está querendo botar em prática, ou qual a adversidade que você está passando, aqui, se você tem adversidade, eu logo aviso, você vai enfrentar isso de frente e vai superar, tá? Eu estou falando aqui, gente, é um tubarão daqueles, tá? Para quem eu tô lendo. É uma pessoa que não se assusta, não recua, porque as pessoas entendem peixes muito erroneamente. O fato de termos sentimentos não nos faz sermos fracos. Muito pelo contrário. A força emocional de aguentar os trancos da vida, só quem tem é peixes.
Enquanto todo mundo cai no primeiro desafio que mexe com o emocional, Peixes faz assim, ó, segura. Fala assim, não vai me derrubar não. Não vai me derrubar não. E segura firme. Peixes tem uma força emocional muito grande, tá? Aguenta as pancadas da vida e continua de pé. Então, eu tô lendo para uma pessoa determinadíssima. Determinadíssima. E o que está me dando muita felicidade nessa leitura é saber que está se aproximando de vocês um novo recomeço aqui, mais leve, com mais alegria, com mais clareza aqui. Agora eu vou agir de forma mais correta, o mais correto possível, o mais prático possível. Isso é outra característica. Eu estou vendo uma pessoa que está mudando a forma de pensar, tá? Ela está querendo agir daqui para frente de forma mais prática, mais objetiva, sem muitos rodeios, tá? Sem muitos rodeios. Aqui, ó, alguma coisa, talvez vocês ainda sintam falta de um amadurecimento, tá? Tenham em mente isso. Se você já está tendo essa clareza para enxergar isso, já é meio passo andado, tá? Aqui vai dar certo. A clareza para enxergar que você precisa amadurecer. E outra coisa, ó, tem apoio familiar, apoio do seu guia, do seu mentor, apoio de pessoas queridas e aqui, ó, segurança financeira voltando para a tua vida, tá? Voltando para a tua vida. Tem alguma coisa aqui que vocês vão começar a fazer, tá? Isso vai trazer dinheiro para a vida de vocês, tá? Prosperidade financeira e tem sorriso também, tá? Garra e determinação para enfrentar os obstáculos. Agora, é interessante que essa pessoa se mantenha de pé, tá? Firme e seguro, tá? Eu tô vendo uma pessoa aqui, ó, fazendo o que tem que ser feito. Gente, que leitura para lá de abençoada. Peixes, gratidão a todos vocês. Quer me ajudar? Deixa o like, se inscreve, participa. Você é muito bem-vindo, muito bem-vinda. Frase de ativação. Maravilhas acontecem. Maravilhas acontecem. Gratidão a todos vocês. Um beijinho e fui!